Tu acha que o, o. Se tu não quiser responder, não responde não, a gente responde, corta depois. Responde. Tu acha que o magistrado foi. Podia ter deixado ele ficar um pouquinho mais maduro para sair com, em prova com ele? Ou tu acha que foi muito cedo, não foi? Ah, é que... difícil de avaliar assim, irmão. Eu, eu vi o cavalo uns 10 dias antes da credenciadora. Uh, sabia que o cavalo tava lá com o Milton, prepara e tal. Ali tem algumas questões que. Transcendem o cavalo, sabe? A relação do Milton com o Cláudio Omar é uma relação de muitos anos, né? O Cláudio Omar foi veterinário dentro da Sandivídeos e tal. Depois, na época que o Milton foi, ele já acho que não estava mais. Mas, enfim, ele conhece o Milton desde criança e, por várias vezes, o Milton, algumas vezes, ah, estava por sair da Sandivídeos e o Cláudio Omar ia lá, aquele jeito dele. Quem conhece, ele sabe que ele acomodou as coisas, ó, oh, o o seu Daniel Alves, oh, você não pode perder o Milton e tal, isso e aquilo. Teve uma época, não sei se lembro que ah, o Milton vai sair e abrir um CT para ele no Sindicato Rural de, de São Lourenço e tal. E o Cláudio Mar foi lá, oh, você não pode perder o Milton, o Milton faz parte da Sandivista e tal, e assim, Bom. Então, eles têm uma ligação forte, assim. E aí tu pega um cavalo grande que foi o melhor exemplar da raça, listei, num ano. Um cavalo com condições de correr, porque eu vi o cavalo trabalhar em casa e vi o cavalo realmente. Tem condições, um cavalo funcionalmente bom. O Milton, com um cavalo grande campeão, com um, vai, ah, vai sair com 9, com 9,5, não sei, mas vai sair na ponta nas pontas. Toda a raça falando que é dos cavalos mais lindos dos últimos anos. eu Talvez, será que essa não é a chance de eu retribuir para o Cloromar? Tudo que o Cloromar me deu durante toda a vida, ou, ou me ajudou, enfim. Aí tu, o, o próprio Milton, quando saiu dessa divisa agora, o Cláudio Omar disse não? Milton, vai, monta o CT teu, tu tá na hora, assim, assim, assim. Vai precisar, te apoia isso deu todo o apoio, principalmente emocional, não, nem, nem vou falar em apoio financeiro, mas uh, de, ó, de, oh, vai, vai, tu tem chance, tu tem condições de. de é a hora de eu retribuir um pouco do, do que o Clormar fez por mim e tal, pela relação que eles têm. Então transcende a parte profissional, uhum, sabe? Uhum. É, é, e o cavalo tinha condições, tem condições. né? Eu vi o cavalo trabalhando em casa e tal. Aí veio um ano de pandemia, veio aquele troço, parou o ciclo, o cavalo ficou parado, o cavalo voltou para a central, entre uma prova e outra, o cavalo foi para a central para o gelacemi. O cavalo hoje é talvez um dos cavalos que mais cobre na raça, então não, talvez não, não tenha por causa um pouco da pandemia, por causa um pouco disso tudo que a gente ficou o ciclo meio sem saber quando é que vai sair o local, quando é que não vai sair, uh, talvez tenha dado algumas coisinhas ali que acabou o cavalo parando o treinamento depois quando voltou já não não teve o mesmo desempenho, enfim. Agora, se me perguntar se ele vai correr ou não, eu não sei. Dizer. Eu ia, isso eu ia te perguntar. <laughs> não, é, a gente tem uma ideia. A gente tem. Eu, eu falo a gente porque eu, eu me porque dou muito com eles e, e vou claro, muito claro, lá. Claro, Conversa, claro. me dou muito. Sou muito amigo do Cláudio Amaral. Uh, eu acho que sim, tem uma ideia de correr, uh, mas eu acho que tem que ser feito num projeto de longo prazo. Assim, por, até porque, como eu comentei, hoje é dos carros que mais cobre. Eu não sei dizer o número certo mas eu acho que foram 146 coberturas do ano dos 150 que ele pode cobrir, ou seja, cota cheia quase. Sim, sim. Então é difícil tu chegar, ó. Oh, não posso, vai, Esse ano não vou poder cobrir ego porque não vai poder cobrir ego porque vai parar para treinar. Então é. não sei. É que, é que também. Eu acho que é um projeto não para esse ano. Se for um projeto dele voltar para pista é um projeto a mais longo prazo. E, e também é o seguinte, né? É que é, é, que é dois lados, né? Aí tu olha tal, tá, o cavalo não deu certo. Ah, será que não tava? tinha que esperar amadurecer um pouco, mas também se dá, é um golaço, é um golaço. e aí vai. É claro, um, é, ah, tem, tem os dois lados. Eu, é eu, um fenômeno, assim, né? Uh, não tem culpado. Ah, porque o Claudio Omar pressionou, ah, o Milton. Não teve. Foi assim: o cavalo foi para lá para treinar, começou a mostrar que tinha condições, com o Cabrera que ia sair e tal. E aí depois, no meio do caminho, de tudo que aconteceu ponto não, não deu certo Foi um projeto que não deu certo talvez poderia ter sido adiado e coisa mas ele já estava no meio do ciclo Sim. agora vai Bom, aconteceu e não ele tem... credenciou bem né se eu não me engano <laughs> ele credenciou bem né Aí eu, eu vou contar de ser de bastidor né